Governo sinalou o lançamento da reabilitação do Aeroporto Internacional Nicolau Lobato e a fulan março tenangne. Plano reabilitação Aeroporto Internacional Comoro de Daungne e a ona fase evaluação técnico husi Comissão Nacional Aprovisionamento no halo consulta ao Tribunal de Contas a foi lore ba Conselho Ministro atu halo aprovação. A foi na sorumalo ao Primeiro-Ministro Tarumatan Ruak e a terçane, Vice-Ministro Finanças Antônio Freitas Ateten, Governo se lança fato da Hulu para reabilitação Aeroporto Internacional Comoro e início fulan março tinanem. Aeroporto, minha processo ba tenderização, bloco que se tinha na Liba, bloco que se tinha na Liba. Agora está a fase evaluação proposta técnico, cena halo o serviço de ANE, e está a espera que a fula ainda se finaliza. E ao mesmo tempo, há uma evolução da proposta financeira. Se a rua é fulana neona, colhemos o EDB, também o EDB, mas o empréstimo do projeto, né? 135 milhões. Vamos continuar para depois pela a consultação do Tribunal de Contas. Mas ao mesmo tempo, se lhe me conselho ministro para a aprovação disso. Se bota todo lá o dia, processo de discussão em cena lá o dia, e contrato nesse contrato para o projeto Aeroporto Presidente Nicolau Lobato, se celebra e já rohan se fulan fevereiro. Significa que até em março tinha ainda né, primeira pedra melhor. Governante afirma processo de reabilitação do aeroporto Comorone e a fase da Huluk se arruja o alargamento pista no terminal, também se afeta a operação avião e aeroporto. Também a primeira fase, né, mas liu e a colher que a extensão de pista. A pista não é mais a CRN, pista não é mais a que se estende a tacilar. Se afeta. E primeiro. Agora, quando é terminal? Terminal, a gente sonhou até, e tempo para que se lorem com o Conselho Ministro, para que tenham aprovações para a grande nerasi. Terminal, nem se for de falar bacoto. Nem se for de falar bacoto. Terminal ainda existe e continua. Não vai ser da lida, se lá afeta. Então, bem, quando terminar o fone, nesse coto que nem tal, o outro nem doi nem da demolição. Mas bem, cara, tecnicamente, mas se afeta, então, a missão informa o Vita Bocir quando há opções de aeroporto. Orçamento nem bem, mas a tu halo reabilitação ba alargamento pista no terminal aeroporto Comoro Nyangne, hamutuk milhão atus idalium. Nem bem, retan apoio, husi governo Japão. Nuna ia semana oin, Ministro Finanças se apresenta ba Conselho Ministro atu reta na aprovação no deliberação hode autoriza Ministro hode assina acordo ho Governo Japão nune bel utiliza orçamento ne. Agustin da Costa, GMN.